tentar plantar umas minas aí, chutar uns lugares aí, vou tentar plantar. Boa noite. Boa noite. Boa noite, tô bugado, não consigo clicar respawn. Aí ninguém vai te rucar aqui, fica suave, velho. Lá é pra defender o kit, mano. Tem que defender o kit aí. Ó, líder, tem que trocar o kit aí. Pô, vem com o veículo aqui. Eu acho que o meu é forte. Vocês têm que proteger a cache lá de baixo e a cache que eu tô protegendo, só isso. Não tem que ir pra outras missões. Não consigo tocar o kit. Vocês estão marcados aí como esquadrão 4, não tem que proteger. Não, eu devo trocar sim. Desce lá. É de 2 em 2, é de 2 em 2 cache. Depois a gente vai pro segundo quadrado e depois pro último quadrado, entendeu? De classe, mas não vai, não entra. É, como é que tá da cavalaria, ué? Como é que tá, como é que tá a situação indo? Eu aperto F, vou lá no comando de suporte, clico, mas aparecem essas classes pra eu trocar. Tem que clicar mesmo. Peraí, agora foi. Tem que estar de crewman pra poder usar a torre do. Aí, tô dentro, vambora. Cavalaria, se você puder mover mais pra oeste em direção ao outro cache. Tentar não explotar o cache aí seria melhor, cara. Os inimigos, eles têm o quadrado e as linhas vermelhas como nós. Eles só não veem onde estão. Pode que metade da tela no mapa. Mas eles sabem que tá dentro da quadrado vermelho. Tem que fazer a cache dentro do quadrado vermelho mesmo. Ah, não, então mudou. Pode continuar. Isso.
ficar à distância. Cara. Já desembarque. Não tá dando pra sair, velho. Tem uma letra ali, cara. Parou. Thank you.
tranquilo. É, o tanque aqui tá por aqui. Cortar aqui, ó. Tá, isso aqui vai ser uma vida assim. Ai, me viu. Ele tá diretamente na minha frente. Juquimero, tá vivo? Ninguém. Vem cá, comigo. Cobra, Juquimero, vem comigo aqui, ó. Bora. Fica na parede. Na parede. Consegue manter uma supressão, cara? Varanda era 120. Beleza. Vou tentar acertar uma granada lá dentro. Tem uns 3 lá dentro. Nossa, não foi nem. Acertei lá dentro. Avança, Avança.
Eu tô sem bandar. Valeu. Peguei um. Pera aí, galera. Nós, garoto. Me ajuda eu aí. Me revive aí, velho. Boa, garoto. Nossa, bem você na minha me trouxe frente. A visão de novo. Vou fazer a valinha aqui, ó. Barreirinho e cobra blá. Revive nós aí. Amigo, rápido. Cobra branca. Vem cá, cara. Cobra branca. Tá tudo limpo, tá? O cash caiu, cara. O cash caiu. Boa, galera! Boa, caralho! Mostrou os cash lá em cima. Se for destruído. Líder 2, vem pra defesa. Você vai tentar pegar o supply lá. Então, se precisar pegar o fim de supply lá, tem um suporte aqui, o pessoal tenta pegar lá. Ou vou pra defesa. E aí, qual que é melhor pra vocês? Mais perto, ó. Das cash, onde tem um escudo é onde a gente defende. Sim, tô lutando, cara. Tá com nervosismo, vai lá, a gente só com o dedo no cu, mano. Foi o líder que atirou. Tentar dar uma recuperada, isso daí não é do meu lado, isso daí é da minha família. Vou manter essa tradição aí com você, cara. Não, o respeito é da minha família, mano. Trata de respeitar todo mundo igual, beleza? O líder fica falando. Se o timbre da minha voz tá mudando, tá te incomodando, joga melhor o jogo. É, vou jogar, então para de falar menos. Não falei nada demais, eu tô em live, então o jogo tá sendo gravado. Tá falando ainda, cala a boca. Eu só olhando o fone. Cara, pelo amor de Deus, né? Se o jogo tá sendo gravado, faz pelo menos bonito e para de ficar brigando aí no rádio. Cessa isso aí, cara. Que coisa feia, meu. Nossa, tá impossível de jogar. Já pegaram a primeira cash já. Tentando movimentar lá pra dar um suporte pro pessoal pegar o supply, positivo? Pessoal, a gente tem que se movimentar lá pra, pro objetivo em cima. Já era, mano. Vai cair tudo já. Sem fazer nada, vai perder a terceira lá também.
Tem que manter as duas. É, tô arrumando um supply aqui, a roda de um supply aqui. Quem puder pegar aqui depois. Tão pegando. Thank you.
pode reportar a posição das miúdas, estamos flanqueando aqui pela direita. Agora. Você consegue levantar uma nave aí? Tá, pode levantar ela aí que eu tô com um supply cheio aqui. Flanqueando pela FOB, pela norte lá, tá? Então, BTR, fica pelo sul, nós estamos pela norte lá. É mais forte aqui, tá aí. Rabo inimigo avistado, vou marcar aí, sul da antigo cache.
direção pra... Assim, mas... Totalidade, mais um, mais um. É mais de um, cara. Eu tô... Cara, aqui ó, esquadrão 4, todo mundo aí tá no cache antigo. Só tô na cara de cache novo que ele vai cair. Nossa, a metralhadora grande, velho, tá vindo ali, ó. Pegou tudo. Tá tudo mal aqui, galera. Vai daqui virar pra... Olha, squad 4 e 5 aí, ó. Parabéns, vocês são muito burros, hein? Pô, os caras lá na BQP, fora do objetivo, mano. Pelo amor de Deus. Quem era o cara que tava no T90 ali, velho? Bilu. A gente tava destruindo a...